Hoje o campus vai falar de tradição, saúde e memória cultural. Dá só uma olhada. Defesa pessoal e mãos vazias. Esses são apenas dois dos princípios do karatê. Uma luta que atravessou os séculos sem perder a tradição. O karatê é hoje uma arte marcial bastante popular. Muitos se deixam seduzir por esta luta, que não é apenas uma técnica de autodefesa, mas pode ser também um caminho para uma vida mais equilibrada. Com o objetivo de usar todas as partes do corpo para a autodefesa, a luta exige treinamento árduo e disciplina rigorosa. Uma tradição que se mantém desde as mais antigas civilizações orientais. O karatê, na sua essência, a palavra significa mãos vazias, mas atrás disso tudo tem toda uma formação de caráter, da personalidade, além da autodefesa pessoal que se aprende também. O karatê começou na Índia, né? Da Índia para a China, depois Japão, e veio para o Brasil através do mestre Sadamori aqui no Rio de Janeiro. Como outro meu colega, Tanaka, Rio de Janeiro, e hoje em dia o número do praticante de karatê é milhares, né? É uma luta que foi desenvolvida, né, como uma arte marcial para épocas de guerra, né? E foi se desenvolvendo, cada país desenvolveu a sua técnica de luta, e o Japão desenvolveu a técnica do karatê Shotokan, que significa a luta com as mãos vazias, né, para poder defender o povo. E assim, aquilo com o tempo se tornou, com o passar dos anos, uma atividade física para poder as pessoas mais idosas manter a sua forma física, a tonicidade dos músculos e vencer, né, a velhice. A cor da faixa que amarra o kimono, roupa apropriada para a prática da luta, indica em que grau está o praticante. Branca, amarela, vermelha, laranja, verde, roxa, marrom e preta. Tem assim uma coisa já pré-determinada, de tanto em tanto tempo você vai virar isso. Não, são faixas de treinamento e coisas que você precisa aprender dentro daquela faixa. No dojo, espaço dedicado à prática do karatê, os alunos suam o kimono para se aperfeiçoar na luta. E mostram que o karatê, além de técnica de autodefesa, também pode ser um ótimo exercício físico. E o resto, o desenvolvimento físico, a aptidão de certos golpes, isso ele vai aprendendo aqui no dia a dia. Mas o que define um atleta mesmo, um bom lutador, é a disciplina. Muito mais do que defesa pessoal e equilíbrio do corpo, então eu acho que é equilíbrio da mente, certo? A gente até brinca que a gente vem para cá para se desestressar, né? Além de manter a forma física. Independente das limitações de cada um, o karatê mostra que é uma arte marcial ao alcance de todos. O karatê não tem restrição, ele tanto faz para criança, para adulto, para pessoas de mais idade, para pessoas, né, de tratamentos especiais. Tenho problemas, né, de vista, eu só tenho a profundidade da minha vista esquerda, né? Então eu luto geralmente de canhota, que também tem bastante grau na vista direita. Então eu tive que me adaptar a isso, porque o karatê, ele não é só uma, como posso dizer, esporte, como todo mundo gosta de falar, né? Ginástica ou qualquer coisa assim, mas você tem que romper as suas barreiras, os seus limites o tempo todo. Geralmente a criança pequena, quando ela é muito pequenininha, né, ela quer brincar e às vezes ela fica com medo também, né, vê muita gente pulando, lutando, os movimentos são muito pesados, né, então ela não vê muito aquilo como uma luta, ela vê aquilo como um espanto, né, então a gente prefere assim, a criança acima de 7 anos, 8 anos, já está mais acostumada. O dojo é um espaço onde se aprende mais do que uma luta. Na filosofia do karatê, o respeito ao próximo é um ideal. A filosofia do karatê para respeito. Não é só respeito ao mestre. Ele, no caso, a pessoa, a figura mais respeitada, né, junto a todos os alunos, porque é praticamente como se fosse o pai de todos eles, é quem está ensinando. E nós pregamos esse respeito ao próximo como se fosse uma coisa muito natural, coisa muito difícil hoje, né? Ser humilde, porque minha faixa não luta, que luta sou eu. Meu mestre manda e eu respeito. Karatê para mim é uma filosofia de vida. Eu não sei distinguir a minha vida do karatê. Nós estamos posicionados entre os três melhores das Américas.
incluindo aí Estados Unidos, Cuba, Canadá. E tanto é que estamos nos Jogos Pan-Americanos de 2007 com 9 atletas classificados, né? E nós temos 4 atletas do Rio de Janeiro. Treinei no Japão durante uns 5 anos. Atualmente eu sou o presidente da federação, que a gente tenta difundir isso aqui no estado do Rio de Janeiro. Está dentro de mim, é vida nossa, né? Então a gente vai até quando Deus der força para a gente continuar, né? Persistência e determinação são palavras-chave na filosofia do karatê. E é com essas armas que esses atletas lutam para alcançar um sonho. Ver o karatê fazer parte das Olimpíadas. Isso vai acontecer um dia. Vai acontecer porque o número de praticantes de karatê é muito grande. São 137 países filiados a essa WKF. No Brasil, a gente só perde futebol. Então, com certeza, o nosso sonho, o sonho de todo praticante de karatê, que um dia o karatê entre na Olimpíada.